Bom dia, pessoal. Vamos dar início, então, hoje ao nosso centro de estudos. Hoje, com um tema assim, mais relaxante, que vamos falar de música. Música, mesmo que seja em hospitais, mas ser músicas, música é um tema que sempre é relaxante, né? Principalmente nesse momento de grande tristeza que está passando no Brasil, com quase 2.000 mortes por dia, por uma mesma Bom doença. dia, pessoal. E Vamos está dar causando início, um então, impacto hoje ao muito nosso forte dos estudo. estudos, né? Temos. Então, para nós vai ser um grande prazer receber aqui o Dr. Samir, que é médico lá de São Paulo, e o nosso colega aqui da Fiocruz, o Dr. Estevão, do IME. Eu vou passar a palavra ao Ademir para fazer uma ligeira apresentação a eles, para que eles possam fazer a sua apresentação, que tenho certeza que vai ser um momento assim, de muito relaxante para todos nós que estamos precisando muito mesmo. Ademir, por favor, queria agradecer então aos dois, o doutor Savino e o doutor Estevão, por terem aceitado o nosso convite muito prontamente e que tenhamos todos uma excelente palestra, que eu tenho certeza de que será. Isso aí, obrigado, Marli. Então, bom dia, pessoal. A gente, então, hoje aqui, dando uma pauta nesses assuntos pesados, vamos, então, dar um refresco aqui para nossa alma, resistir como ternura, como diz a nossa querida Joseli, aqui acabou de dizer aqui no YouTube. Vamos, então, ter como mediador o nosso colega aqui da casa, o Dr. Estevão Portela, que é vice-diretor de serviços médicos no Instituto Nacional de Infectologia, o nosso IME da Fiocruz. O Dr. Estevão, ele tem graduação em medicina aqui no Rio, na UFRJ, mestrado em medicina na área de doenças infecciosas e parasitárias, também aqui na UFR, no Rio, né, na UFRJ, e doutorado também na mesma área, na mesma universidade. Atualmente, é tecnologista vice-diretor na Fundação Oswaldo Cruz e atua principalmente nos seguintes temas: HIV, Lopinavir, Ritonavir, Mentoterapia, ARV Resistance, AIDS, tratamento HIV, IRS, hepatite, e vem atuando aí de frente, né, no combate, né, à pandemia do coronavírus, na assistência aí no IN. O Dr. Samir Valdirame, nosso palestrante, ele é médico clínico com formação em medicina antropofísica e, além disso, é compositor e maestro. Portanto, vem atuando na música e na medicina, como artes que totalmente se complementam, como o próprio gosta de dizer, né? Ele fez o depois, né, de cursar medicina, cursou composição e regência na Unesp em São Paulo. Ele é doutor Samir, é fundador, compositor e regente da Orquestra do Limiar, que foi fundada em 2002, enquanto ainda cursava, né, a sua graduação em regência. E a Orquestra de Limiar é um conjunto de câmara que desenvolve o projeto Música nos Hospitais, do qual ele vai falar, né, que é desde 2004 e cumpre uma agenda de concertos quebrando a rotina de médicos e pacientes. A orquestra já tem então dois álbuns editados, vem comissionando obras de compositores brasileiros, como exemplo, para os mais familiarizados com música erudita, né, Edmundo Villanim Cortes e Ronaldo Miranda, mas também faz apresentação de compositores de música da MPB brasileira e também de compositores consagrados internacionais. A música e medicina como arte, né, se complementam, como ele diz, dizendo que a alma é um grande palco onde tudo acontece. Só quando algo pesa muito na alma é que você tem a possibilidade de ficar doente. Então, o Dr. Samir, ele sugere a máxima, ainda sugere a máxima de Rudolf Steiner, como o médico educa, quem cura é o professor. Bom, então, Dr. Samir, muito obrigado por estar aqui conosco hoje, nessa manhã, aqui no nosso centro de estudos. Também ao Dr. Estevão, pela mediação. Por favor, peço que vocês coloquem, as pessoas coloquem lá no YouTube as suas perguntas e comentários, que nós vamos passando aqui, então, para os nossos palestrantes, tá bom? Por favor, faça uma brevezinha introdução, só para a gente saber de onde você vem, de onde você é. Então, muito obrigado, Dr. Samir, então, por favor. Bom dia a todos. É um grande prazer estar falando para vocês no Centro de Estudos do Oswaldo Cruz. Oswaldo Cruz, que é uma instituição fantástica, é um dos
é um dos portais da ciência nesse país, graças a Deus, graças ao grande Oswaldo Cruz, de quem eu sou um grande admirador também, coitado, na época dele sofreu e apanhou muito, mas graças a Deus conseguiu, né, fazer um grande trabalho, e esse trabalho evoluiu para ter o Instituto. Eu vou hoje falar para vocês um pouquinho da experiência nesses 14 anos de música nos hospitais, que tem sido um trabalho evolutivo, né, em que a gente tem assim, a missão de levar a música para dentro do ambiente hospitalar. Né? Isso é um projeto Música nos Hospitais, é um projeto da Associação Paulista de Medicina, né, que começou em 2004, sendo que ele já existia antes, com um projeto chamado Música ao Meio-Dia. Esse projeto ele era tocado pela Orquestra de Cordas da minha faculdade, da Unesp. Mas eu não sei o que houve no meio do caminho. E eu, no ano da minha formação, em 2002, durante um evento médico, numa espécie de um seminário médico, me pediram para fazer um concerto. E eu formei a primeira orquestra do Limiar. E a pessoa que foi fotografar, ela também fez um filme. E me mandou esse filme, num programa de mais ou menos 30, 40 minutos. E esse filme foi parar na Associação Paulista de Medicina, porque na época tinha um psiquiatra, que também era músico, que ajudava a coordenar a parte cultural. Ele gostou e parece que a orquestra da Unesp já não estava mais fazendo o Música ao Meio-Dia, e aí, de repente, se começou um projeto novo chamado Música nos Hospitais, que a gente está desde o princípio. Né? Então, como é que é esse projeto? Como é que funciona? Né? Nós somos uma orquestra de cordas, uma orquestra de câmara, são 14 músicos, comigo 15. A formação de uma orquestra mínima, né, que a gente consegue são 5 primeiros violinos, 4 segundos violinos, 2 violas, 2 violoncelos e um contrabaixo. Existe um repertório enorme escrito para a orquestra de cordas. A gente tinha, na verdade, um ensaio semanal, eu vou explicar porque tinha daqui a pouco, e a gente fazia 2 ensaios e ia tocar nos hospitais, chegamos a ter 16 concertos por mês, sendo que até 3 anos atrás a gente chegou a rodar praticamente o Brasil inteiro com esse projeto, através da Associação Paulista de Medicina, e tocando na capital, no interior de São Paulo, e em várias capitais, desde Fortaleza até Porto Alegre, onde a gente foi mais longe. Né? Como é que ele acontece? Ele acontece da seguinte forma: a orquestra, com seus 15 membros, ela pede para que o hospital encontre, né, o maior local possível, né, quando era ao vivo, para que a gente possa, na verdade, estar fazendo um concerto em torno de 50 minutos a uma hora. Ou no saguão do hospital, ou em algum lugar. Quando o hospital tem uma capela, como é o caso da Santa Casa de São Paulo, ou a Santa Casa de Santos, a gente faz um concerto dentro da igreja, da Santa Casa, e reunindo sempre uma quantidade enorme de acompanhantes, de médicos, e a gente faz o concerto. Depois eu vou falar um pouquinho a respeito do programa. E aí, nesse concerto, a gente começa sempre com os compositores mais vamos dizer assim, mais consagrados, que são muito importantes no sentido deles terem, né, desses mestres, deles terem tido um profundo conhecimento da música, da questão do terceir musical. E a gente sempre começa, então, com peças do período barroco, né? Saindo depois do período clássico, indo para o romântico, aí a gente entra sempre, né, na questão da música brasileira, que eu chamo de geografia musical, onde a gente traz os ritmos brasileiros, que é uma forma das pessoas se identificarem. O que significa isso? A gente às vezes traz um samba, um baião, um maxixe, sabe, um frevo, né? Tudo escrito para orquestra de cordas, no sentido de fazer com que as pessoas se aproximem da música agora através do ritmo, pela identificação. Né? E nós terminamos o concerto sempre com alguma peça de efeito. Né? A gente faz também compositores que escreveram música para filme, música popular de Beatles, a Tom Jobim. Né? E a gente termina, e quando termina, normalmente, a gente divide a orquestra em 4 grupos. Né? 3 quartetos e 1 dueto. E o hospital, ele determina os locais onde ele quer receber esses músicos nos andares. E, normalmente, quando você tem um paciente muito grave, por exemplo, às vezes sobe um músico para tocar com um paciente numa UTI. Né? Ou então a dupla. E os quartetos vão para os corredores, por exemplo, na pediatria, sempre com um programa também bem,
bem assim, bem definido e assim muito muito bem pensado para o ambiente hospitalar, né? Não pode ser qualquer coisa. E a gente tem feito isso. No início, a orquestra fazia só o concerto, depois de 2 anos, a orquestra passou a se dividir para subir para os andares, para poder ter uma atuação mais dentro agora do hospital, mais dentro de onde estão os pacientes que não puderam descer, normalmente, para ouvir o concerto. E ao longo desses anos, a gente foi aprendendo, né, o que, que realmente é importante de se levar para o ambiente hospitalar. Né? E aí a gente, às vezes, tem umas surpresas, né? E aí eu já vou pedir para o Thiago colocar o primeiro vídeo, porque num dos últimos concertos ao vivo que a gente fez, acho que há 2 anos atrás, no Hospital do Grajaú, em São Paulo, a direção do hospital conseguiu levar também, além dos acompanhantes, pacientes, corpo clínico, enfermagem, conseguiu levar uma escola. E a professora trabalhou com essa escola, que eles iriam ver uma orquestra, provavelmente, ver e ouvir uma orquestra pela primeira vez. E foi assim extremamente emocionante, porque eles também, a professora pediu para que cada aluno, sabe, além de ter estudado antes, fizesse uma carta para o maestro. Né? E eu recebi essas cartas antes. Né? E a gente pôde, então, fazer um concerto, além desse caso, que foi uma exceção, além de fazer o concerto dentro do hospital, poder fazer o concerto também para as crianças que pela primeira vez estavam vendo uma orquestra, né? Você podia passar, Tiago? Eu gostaria de falar uma coisa especial. É muito emocionante ter recebido a carta de vocês. E eu queria fazer uma pesquisa para mostrar para os músicos que vai acontecer hoje uma coisa muito, muito importante. Os alunos da escola Itiro Ubuntu. Quem que vai ver uma orquestra pela primeira vez, levanta a mão. Quem vai ouvir uma orquestra pela primeira vez na vida? A nossa responsabilidade aqui hoje é enorme, enorme mesmo, não só de trazer música de qualidade para dentro do hospital, mas para proporcionar para esses jovens aqui uma vivência musical com a nossa orquestra, e quem sabe alguns deles, de repente, no futuro, vai poder estar aqui tocando com a gente, se Deus quiser. Não, por enquanto não. Terminou? Eu tô sem o vídeo. Tá bom. Eu não vi o final do vídeo, que minha internet ficou instável. Então, esse foi um momento assim, bem diferente. E só para vocês terem uma ideia, a gente realmente penetra dentro do ambiente hospitalar. E um outro concerto, que infelizmente eu não tenho imagem, mas que foi um dos concertos mais emocionantes para nós, foi tocar no Hospital Cruz Verde, em São Paulo, que é só para crianças com problemas muito graves. Crianças com paralisia, enfim, é um hospital que cuida dessas crianças, são realmente muito complicadas, e a gente tocou rodeado de crianças em cadeira de roda, em cama. E é muito impressionante ver, gente, ver através da música a reação dessas crianças, viu? É algo extremamente poderoso, e a gente sente que realmente música, se ela é bem conduzida, ela pode se tornar um grande remédio para a alma, né? E nesses 14 anos, o que acontece? Eu queria falar um pouquinho para vocês agora a respeito de repertório. Porque a gente vai também, ao longo desses anos, a experiência vem demonstrando para nós que o quão importante é trazer compositores, na verdade, que são conhecidos, mas que são conhecidos porque se toca muito, muito as músicas deles, são muito boas, mas assim, tem algo por trás que às vezes eu consigo chamar um compositor, por exemplo, como Mozart. Eu chamo ele de alquimista musical, porque ele trabalhava não só a questão
não só a questão da forma, mas a questão da melodia, a questão da harmonia, de uma maneira em que tudo realmente, tudo combina com tudo e é de uma leveza impressionante, impressionante mesmo, né? E quando, por exemplo, a gente começa um concerto com Bach, né, que é o pai de todos, a gente fala que é o grande pai da música, quase que o pai da música ocidental, né, de verdade. Eu sempre falo que o Bach, ele serve, né, para a gente meio que fazer uma limpeza no nosso HD mental, porque ele realmente consegue através da forma, essa forma ela é tão elaborada, e que você começa e você percebe, puxa vida, se você escuta nota por nota, você vai ver que tem um nível de coerência, além da beleza, que aquilo ajuda realmente, é estrutura pura. E aí, Tiago, você podia colocar o número 2, que a gente vai ouvir um pouquinho do Concerto de Brandemburgo, para vocês perceberem a qualidade do que está por trás da música. A gente escuta bem, escuta os nuances, escuta como na verdade, os violinos conversam com as violas, com o violoncelo, com o baixo, que é bem interessante. Né? Uma peça de um compositor muito importante. E a gente vai fazer uma peça do Bach. O primeiro movimento, Brandemburgo número 3, eu sempre brinquei que o Bach, ele é muito Pode estar bom abaixo. para fazer uma limpeza na HD mental. Lá não fala HD mental, fala que ele faz uma faxina mental. E é verdade, porque a gente hoje, a gente vive muito, né? Uma peça de um compositor muito importante. E a gente vai fazer uma peça do Bach. O primeiro movimento, Brandemburgo número 3, eu sempre brinquei que o Bach, ele é muito bom para fazer uma limpeza no HD mental. Alguém me chamou a atenção, falar, não fala HD mental, fala que ele faz uma faxina mental. E é verdade, porque a gente hoje, a gente vive muito, muito, como vocês estão agora, inclusive, diante de uma tela. Isso ficou excessivo nos nossos tempos, né? Eu acho que o Bach, pelo fato dele trabalhar do jeito como trabalhava, ele ajuda, na verdade, a fazer essa faxina mental, trazer de novo, através dessa forma, uma saúde, né? Uma relação saudável com os nossos sentidos aqui da cabeça. Vamos lá, Brandemburgo número 3.
E assim, a gente normalmente começa ou com Bach, ou com Vivaldi, ou com Mozart, no sentido de quase que preparar a alma dentro dessa forma trabalhada. Não sei se vocês sentem, vocês sentiram, como, por exemplo, ele... Tararã, tararã, e esse tararã, tararã, é como nas outras músicas, o compositor ele vai desfiando e vai fazendo as variações possíveis e combinações possíveis, né? Que o pessoal fala, inclusive, que música é matemática bonita, né? Mas não é só isso, né? Tem muita coisa a mais. E ele vai com isso estruturando a partir, é como se fosse uma ideia, um pensamento que vai sendo elaborado e reelaborado. Isso vai penetrando e parece que trazendo cada vez mais sentido, né? E aí a gente pega também outros compositores que também têm a mesma relação, da mesma época, porque nesse período barroco, a gente pode dizer assim que a música era ainda muito exuberante, vamos dizer assim, a melodia ainda era assim, o foco principal, a harmonia que é o colchão que está por trás para permitir que a música ande, né, de uma maneira que ela seja bem sustentada, né, ela possa, então, combinar esses dois elementos, né. Seria interessante soltar, então, uma solista da orquestra, Thiago, 3, para a gente ouvir a Primavera do Vivaldi e fazer o contraste com o Bach agora, né? E a gente agora continua no período barroco, vou chamar outra solista da orquestra, a Letícia, para fazer o primeiro movimento de uma das músicas mais queridas para a orquestra de cordas escritas pelo padre Antônio Vivaldi, que é o Allegro da Primavera das Quatro Estações, né?
todo mundo conhece a Primavera, né? E nesse caso específico, essa solista, ela chegou substituindo uma musicista que não podia mais tocar com a gente. E aí eu peguei, lancei o desafio para ela se ela poderia fazer o solo da Primavera. Ela disse que sim, eu nunca tinha ouvido nada. Normalmente a gente pede o vídeo, né? E foi muito bem indicada. Eu fiquei sabendo depois que ela estava nos Estados Unidos e voltou por causa da pandemia, inclusive. De repente ela chegou lá solando desse jeito, sem a partitura, solando de cor. Ou seja, a gente também tem muitas surpresas no projeto. Né? Mas vocês viram, puderam ver o seguinte, que do primeiro vídeo para o segundo e para o terceiro, teve uma mudança drástica por causa dos protocolos, a gente não podia mais. A gente não podia mais ir para dentro do hospital. Nós ficamos parados mais ou menos 8 meses até decidir fazer o concerto dentro da Associação Paulista, sendo levado online para dentro do hospital. Né? A gente aí teve uma perda e um ganho. A perda é não ter o contato direto com o público, né? De poder fazer com que, vamos dizer assim, essas ondas eletromagnéticas, vamos dizer assim, essas ondas musicais pudessem chegar diretamente nas pessoas. Mas a gente teve um ganho, que a partir daí passou a ser também transmitido online, dentro do YouTube da TV APM. A APM TV tem canal no YouTube e passou a ser transmitido, e a gente, então, começou a ter, depois de 14 anos, um alcance maior, pelo menos em relação ao trabalho que sempre foi feito de uma maneira mais interna, agora pode sair um pouquinho mais para o mundo. Né? E é muito interessante notar, falar o seguinte, que o projeto começou de uma ideia do Dr. Zé Luiz Gomes do Amaral, que era presidente da Associação Paulista de Medicina em 2000 e pouco, e ele queria levar muito, ele via que os colegas não podiam, às vezes, sair para ter um convívio com um concerto, com teatro. Ele falou, vamos levar, então, um concerto para dentro do hospital, pensando não só nos médicos, mas pensando também, principalmente, nos pacientes, nos acompanhantes. E é interessante que essa ideia vingou, deu o projeto Música nos Hospitais, e hoje o Dr. Zé Luiz Gomes do Amaral é, de novo, presidente da Associação Paulista de Medicina. E justamente ontem a gente ficou sabendo que os nossos concertos, a semana que vem da outra, e o próximo concerto seria dia 17 no hospital, no hospital Darcy Vargas, no Morumbi, no hospital infantil, foram cancelados por causa da pandemia, mesmo online, gente, não dá para fazer, o negócio tá sério. Né? E aí agora eu queria fazer uma mudança, porque até agora vocês viram que o repertório é um repertório, vamos dizer assim, chamado clássico, erudito, né? E agora a gente vou passar um vídeo para vocês de um outro compositor que a gente sempre teve no Música nos Hospitais e que parece também, a gente percebe, assim como Mozart, faz um profundo efeito nas pessoas. A gente nota algo muito interessante. É interessante que eu acho que eu não tenho, infelizmente eu não tenho nada que eu separei de Mozart, mas eu queria falar em uma experiência nesses 13 anos, tocando Mozart para o pessoal ao vivo. Eu sempre pedi o seguinte, preste atenção quando vocês ouvirem Mozart, que depois eu vou fazer uma pergunta para vocês. Eles escutavam Mozart e depois eu fazia a seguinte pergunta. Gente, escutando Mozart, dá vontade de fazer o quê? E a resposta era sempre a mesma. Sabe qual que era a resposta sempre? Independente da peça de Mozart que a gente estava tocando, né? Dá vontade de dançar. Com certeza, eu ia falar, bom, gente, vocês não dançaram, mas a alma de vocês com certeza dançou. Né? Ela fez esse bailado musical junto com a orquestra. Né? E agora vamos soltar o vídeo. Gente, essa dinâmica está boa para vocês ou está muito corrida? Eu preciso de um feedback. Aí, Mali, Estevam. Ótimo. Está ótimo, Sabir. Tá bom, vamos caminhar. Vamos colocar pelo menos uma quarta música agora, que a gente sai um pouco desse ambiente dito mais erudito, e vamos colocar o vídeo 4, em que a gente faz esse outro compositor, que é o Piazzolla. Vamos fazer um arranjo do nosso segundo espala, que é o Kleber, né, do Adeus Nonino, ver como é que ele arranjou essa música, que é maravilhosa. Vamos lá, Tiago, por favor. Thank you.
vocês já viram, né? Que muda completamente a ambientação, a questão do ritmo e tudo mais. Eu gostaria de falar muito desses músicos que estão comigo, assim, boa parte deles vem comigo desde a faculdade de música. Eu me formei em 2002, e assim, e é um aprendizado para ambos, né? Porque eu sempre falo que eles tocam em outras orquestras, eles são profissionais ou semi-profissionais, eu sempre falo que eu sou mais amador, né? Mas assim, é interessante porque para eles, passar por esse aprendizado, que é um aprendizado de ter que subir nos quartos, subir nos andares e tocar para os pacientes, muitos deles falam que esse é o lado de ser músico realmente que vale a pena. Então eles reconhecem e dão uma força muito grande para o programa. Ou seja, a gente hoje tem praticamente um time que está treinado para subir e saber, na verdade, tocar para o paciente que realmente está precisando ouvir algo que é importante musicalmente, né? E é isso. E a gente continua fazendo, então, o evento, né? É sempre muito... O resultado é bom, mas assim, até chegar nesse resultado é um trabalho bem árduo, porque às vezes se passa mais de um ano coletando material, porque nem sempre a gente tem compositores escrevendo especificamente para uma orquestra de cordas, né? Então, às vezes, você tem que ir atrás de arranjo, você tem que arranjar para que aquela peça, o Piazzolla, por exemplo, foi um arranjo de um dos nossos Spalla. Normalmente a peça é feita para bandoneon, piano, baixo, enfim. Né? E a gente vai adaptando, mas sem perder o núcleo, sem perder o fio da meada. Né? E eu quero passar para o próximo vídeo, que eu acho que é muito importante, dentro do projeto Música nos Hospitais, pelo seguinte. Desde o início, uma das condições, né, para poder fazer esse projeto, de levar a música para dentro dos hospitais, pelo fato de eu sempre estar muito ligado à questão da música e também tem uma pequena habilidade para composição, eu sempre tive muito ligado nos compositores desse país. Né? Eu sempre tive uma relação muito estreita com muitos deles, né, e uma admiração profunda também. Isso fez com que eu conseguisse que uma verba que vem da Lei Rouanet, um pedaço dessa verba, ela é destinada para a gente fazer encomendas para os compositores, para essa formação, para ser tocada no hospital. E foi justamente isso que possibilitou que a gente também tivesse um repertório próprio de compositores brasileiros. E isso fez, na verdade, que a gente pudesse colocar no mercado dois CDs e, principalmente, que a gente pode, na verdade, com isso, estar deixando um legado para as futuras orquestras de cordas desse país, que a gente espera que um dia aumente, que aumente muito, porque eu acho que é uma coisa muito importante em termos de cultura e educação. E eu queria passar, então, o próximo vídeo, que faz uma estreia mundial de uma peça escrita especialmente para nós, pelo compositor de Pernambuco, chamado Beethoven Cunha, viu, gente? Ele é de Pernambuco, está morando atualmente em São Vicente, em São Paulo. Ele escreveu para nós o Momento Nordestino número 7, para violoncelo e cordas, que a Baiara Alencar, que é a nossa celista, vai solar. Agora vocês prestem atenção no sotaque. Né? Não é nem Piazzolla, não é nem Bach, nem. Como é que fala? Nem Vivaldi. Né? Presta atenção do que a gente está trazendo através também do Música dos Hospitais, que isso é um legado que eu considero também muito importante, né? Que atinge essa questão da geografia musical. Né? E também traz um elemento novo. Né? Vamos lá, Thiago, vamos soltar esse vídeo. Dos eternos. Né? E agora, gente, um momento muito especial do Música nos Hospitais. Muito especial mesmo. Porque o que vai acontecer? A gente vai agora colocar um filho no mundo. E o filho vai crescer e vai achar o caminho dele no mundo. O que, que significa isso? Nós vamos estrear uma peça. Uma peça que foi encomendada a um compositor brasileiro para ser tocada para vocês nos hospitais e para vocês que estão em casa. É uma peça de um compositor pernambucano, que se chama Beethoven com L, Beethoven Cunha, um velho conhecido da orquestra, que a gente tem um prazer enorme de estrear, e um prazer redobrado, porque hoje de manhã, logo cedo, a gente descobriu uma coisa muito importante. É aniversário do Beethoven hoje. Né? Então a gente pode fazer uma homenagem dupla. Né? Nós vamos estrear o Momento Nordestino número 7, com o solo da Maiara Alencar, né, que foi escrita para nós, para essa orquestra, né, e a gente vai, ao mesmo tempo, vai homenagear o nosso grande amigo Beethoven. A gente espera que ele deseja muita felicidade, saúde, paz e muita música, Beethoven. Eu sei que você está nos ouvindo, viu? Então, espero que você aprecie o que a gente vai... Né, aprecie a estreia da sua música. Vamos lá.
É isso aí, gente. Sentiu o gostinho de Brasil aí? Com a questão dos nossos ritmos, é quase praticar. É um baião, na verdade, estilizado, muito bem feito pelo Beethoven, né? E aí a gente faz, e aí, daí a gente segue. Só que aí eu acho importante talvez deixar o espaço, talvez para os colegas estarem fazendo alguma intervenção, alguma pergunta, porque teria outras coisas para mostrar. E assim, sempre a pergunta que me fazem sempre é assim, mas qual que é o efeito da música? Eu acho que assim, a música fala por si, mas eu gostaria de saber se o Estevão quer fazer uma colocação a Marli, né? antes de prosseguir, porque já tem quase uma hora. Eu acho importante deixar o... Estevão, você consegue ver o... Não, sabia. Alô?
Oi, oi. Não, eu não estou no chat, não estou conseguindo ver nada. Alô? Tá, tá, eu vou colar de novo aqui no chat. Eu vou colar de novo aqui no chat o endereço da, das nossas, dos comentários lá, tá bom? É, deixa eu falar rapidinho enquanto Obrigado. O Emir faz a, coloca as perguntas. É que eu esqueci de falar para vocês que o dia de hoje escolhido por mim não foi exatamente aleatoriamente, não. Hoje é o Dia Nacional da Música Clássica, Brasileira. E também aniversário de Villa-Lobos. Isso. Dia 5 de março. Que, por sinal, o Dia da Música Clássica Brasileira foi escolhido nesse dia por causa da data de aniversário do Villa-Lobos. Isso vai ser meu próximo tópico, né? E assim, vou aproveitar um pouquinho essa sua dica, Marli, porque existe uma pessoa que me ajuda muito na questão da produção, que é a Vera Pasqualin. Ela está fazendo, ela faz doutorado em comunicação em Madrid, na Espanha, né? E é aniversário da Vera, então aproveito para homenagear a Vera também, porque ela vai nascer no mesmo dia que o Villa-Lobos, dia da música. Né? Estevam, por favor. Oi, desculpa, gente, eu parei um pouco o vídeo porque a minha internet aqui na Fiocruz é muito ruim, então às vezes eu tenho que tirar para poder não travar, tá? Mas enfim, para mim é ótimo, primeiro, né, vou fazer minhas primeiras considerações, que eu não me manifestei ainda. É um prazer estar aqui, eu quero agradecer o convite. Para mim é particularmente gratificante, porque eu sempre fui um melômano, um músico frustrado, né? Eu sempre gostei muito de música. Para mim, música sempre fez parte da minha vida. E é muito bom poder estar aqui novamente conversando sobre isso, falando sobre isso, principalmente nesses momentos, né, que a gente está vivendo e por tudo. Eu acho que a arte, e eu sempre gostei de participar de todas as sessões ou de todas as oportunidades em que a gente consegue misturar a arte com a nossa atividade profissional, no meu caso, a medicina. A gente tem, a infectologia em geral, tem várias sessões em todos os congressos sobre arte e infecto, pessoas falando sobre música, literatura, pintura, porque é fundamental, né? É preciso isso, isso enriquece a nossa prática profissional, isso dá um colorido estético aos momentos mais opacos, né? Preenche de significado tudo que a gente faz. Então, evidentemente, a arte tem um papel fundamental dentro da vida em sociedade, dentro das nossas atividades profissionais. É muito reconfortante estar aqui, é muito bom ver um profissional da área aqui falando, e falando sobre música, e falando sobre o efeito da música nas pessoas, não tenho a menor dúvida, e acho que isso, eu lembro de um tempo atrás, houve uma discussão, não sei se vocês se recordam, porque isso faz muito tempo, uma discussão sobre um pretenso trabalho científico que falava que a grávida que escutava Mozart tinha efeitos positivos na cognição da criança. E começou a se discutir em vários aspectos metodológicos esse estudo, se esse estudo era válido ou não, ou que isso era reproduzível ou não. E eu só pensava assim, gente, mas precisa de mais algum motivo para ouvir Mozart, né? Não precisa desse golpe de força da ciência, já não é uma coisa tão incrível, já não é uma coisa que preenche de significado a nossa vida. Então, é muito bom estar aqui ouvindo esses compositores, essa linha traçada aí pelo Samir, e até gostei muito de ouvir esse último, esse brasileiro, achei realmente uma coisa muito interessante, eu não conhecia, mas achei exatamente isso, um tempero todo nacional, né, e que eu acho que é fundamental. Hoje, afinal de contas, é dia do Villa-Lobos, né, esse colosso da natureza que foi Heitor Villa-Lobos, que praticamente transpôs sozinho todas as fronteiras entre o erudito e o popular, de uma forma sensacional, não deixando em nenhum momento de usar os recursos da nossa música, né? Os choros, os chorões, o violão. Eu sou realmente um fã incondicional desse artista fenomenal que foi o Villa-Lobos. Acho muito importante também que nesse dia se dê esse tipo de discussão. Estou tentando aqui entrar agora nos comentários, gente. Deixa eu ver aqui. Uma das perguntas aqui é, Samir, se pode haver o efeito reverso
ao ouvir um certo tipo de música, você ter tristeza ao invés de alegria? É, pode, dependendo. Assim, eu sempre falo, Estevam, que música, a música em si, ela é muito elástica. Se você puxar para a direita, para a esquerda, norte, sudeste, oeste, ela vai, ela te acompanha. Então, no fundo, no fundo, o que se resume, às vezes... Assim, eu também tive o prazer. Você tem, às vezes, músicas que vão tocar mais pela, justamente pela forma, pela harmonia, pelo contraponto, e músicas que vão, de certa forma, provocar uma certa aversão. Começando, por exemplo, se a música é uma tonalidade maior, é uma música mais aberta. Se é uma tonalidade menor, ela é mais introspectiva. Isso é a primeira coisa, né? Agora, a música de tonalidade menor também tem uma função maravilhosa, que é te levar mais para dentro. A de tonalidade maior te leva mais para fora, né? Agora, a gente saiu um pouco, no nosso, vamos dizer assim, no último século, a música vem fazendo um caminho, assim como as artes plásticas, em que o colorido ele tem tido perdas muito grandes, né? Às vezes, você está escutando uma música moderna em que você raramente tem uma relação, e que é uma relação muito... Eu sempre falo que é uma composição muito inteligente, mas às vezes a composição não é emocionalmente inteligente. Então isso afasta um pouco as pessoas. Tem muita coisa moderna que é interessante, mas tem muita coisa que é moderna, mas que é produto muito mais, às vezes, de um pensar elaborativo do que um pensar imaginativo, que é um pouco diferente, você entende? Que é algo mais, seria algo mais abrangente, que você, no imaginativo, você ainda tem o espaço para uma certa intuição, né? O elaborativo mental é uma construção só mental. Isso faz uma diferença enorme na música, nas artes plásticas, né? Hoje, por exemplo, em dia, é difícil você ver um quadro como esse atrás, porque o artista não tem medo de usar cor, né? É muito diferente, é uma época diferente em termos de comunicação, né? Então, eu vejo nesse sentido. Essa foi uma discussão, inclusive, que já permeou outras obras de arte, né? O Dr. Faustus, do Thomas Mann, fala um pouco sobre isso, né? Sobre a parte matemática ou não da música, a parte emotiva ou não da música, a adaptação do Visconti para o cinema do Morte em Veneza também fala um pouco sobre o artista que se desconecta do seu mundo sensível, do seu mundo emocional na hora de fazer sua arte. Então, eu acho que essa é uma discussão bem interessante mesmo, e eu acredito até que, eu entendo o que se fala, porque algumas músicas realmente, como você falou, tem um tom menor, né? Eu até coloco às vezes para os meus filhos instintivamente, para eles tentarem adivinhar o que é um tom menor, o que é um tom maior, né? sem sair daquela matemática da terça menor ou terça maior, pelo sentimento mesmo que inspira a música, mas eu acho que é óbvio que ela pode nos lembrar momentos tristes, acontece com frequência, né, até, mas ela, mesmo nessas horas, ela preenche de significado, ela dá robustez, ela faz com que aquilo realmente se mostre como uma verdade emocional que nos ensina. Então, eu acho que a gente deve afastar necessariamente esses signos que, às vezes, podem trazer, às vezes, afirmar esses signos, justamente, porque... mover o corpo nesses signos e afirmá-los para que isso seja consistente, né? Eu posso dar um exemplo prático, Estevam. É o seguinte, você tem, por exemplo, autores que são fantásticos e que escreveram de uma maneira contemporânea a eles. Quando eu era jovem, por exemplo, bem jovem, antes de quando comecei meus estudos de flauta, me caiu na mão, quando eu estava no segundo ano da faculdade de medicina, me caiu na mão os 6 quartetos de Bela Bata para ouvir. Quarteto de cordas. Aquilo me virou de cabeça para baixo. A minha pergunta era assim, como esse cara conseguiu escrever isso dessa forma? E eu não sosseguei até obter a partitura para poder acompanhar, né, a minha audição com a visualização do que ele estava fazendo matematicamente ali, musicalmente, né? E aí eu fui vendo, olha, como a genialidade, na verdade, está presente, e como cada vez que eu escutava, eu descubro mais coisas. Isso é que é o grande lance da música, aquilo que está, às vezes, escondidinho, vai se revelando aos poucos, né? Poderíamos falar, olha, sobre isso, porque eu sou fã desse Quarteto Subato, que inclusive eu tenho vários, vários formatos, Quarteto Tóquio, Quarteto Emerson, eu tenho vários formatos desses quartetos, e aquilo também tem uma coisa do Villa-Lobos, né, porque tem muito da região dele, né, daquela, você escuta de vez em quando umas coisas de ciganos, de música ali do centro da Europa, e é sensacional, sem dúvida, né, essa junção, né, do trabalho intelectual com um trabalho que também é cheio de recursos emocionais. Realmente é sensacional.
Deixa eu ver aqui, desculpa. Acabei me aprofundando aqui na conversa e assim, não falei. Peça para a Tânia Jorge aqui do IOC também. É, a música leva a gente a muitos lugares. A Tânia, do IOC, pedindo para você contar mais sobre como compõe a orquestra, quem vem, como vem e quando vem participar da orquestra. A gente tem uma turma. Aproveita para falar que a presença. Desculpa. Aproveita para falar que a sua presença é um grato presente para todos nós, de fato, né? É sensacional ter aqui você. E fala de mim também. Obrigado, Tânia. É um prazer ter você aqui participando também. Muito obrigado, viu? Assim, a gente sempre teve na orquestra, assim, eu tenho esse Spala há muito tempo, que é o Marco Scheffer, o primeiro violino. Ele é uma pessoa muito aberta, ele é um grande arranjador também, compõe. A gente sempre teve um pacto junto com a orquestra que é preciso ter um perfil para tocar na orquestra. E o perfil para tocar na orquestra é um perfil de mínima disponibilidade para fazer algo que é diferente de tocar numa orquestra no palco, de um teatro, por exemplo. Né? Então, a gente sempre tem indicações. Quando tem mais de uma indicação, eu peço um vídeo. Da psiquiatria, da psicanálise, ou mesmo do Instituto de Psiquiatria. Toda a... Então, aí de repente eu peço um vídeo e decido, na verdade, se a orquestra está precisando talvez de uma presença mais masculina, mais feminina, se é um homem, se é uma mulher. E normalmente a gente compõe bem. O grupo, na verdade, acaba virando uma família, porque assim, eu sinto que eles têm uma relação muito boa comigo, porque como eu sou muito aberto àquilo que eles dizem também, né? Eu estou sempre aprendendo com eles, então fica uma situação assim que tem uma troca muito grande, não tem essa pressão para fazer algo que tem que ser assim, completamente assim, técnico. Né? Técnica é importante para caramba, mas acho mais importante a expressão da técnica, não a técnica em si. Né? E aí a gente consegue, então tem alguns critérios, né? E assim, depende de onde toca, da história pessoal da pessoa, e ela sempre bem-vinda. Essa última que veio, que solou o Vivaldi, foi uma grata surpresa, né? Ela encaixou lá no segundo violino e veio, já pedi para ela solar agora. Ela está estudando para fazer o solo de Cinema Paradiso. A gente vai fazer agora no próximo concerto e, infelizmente, foi cancelado. Tem mais perguntas? Acho que sim, bastante. Em quais regiões do Brasil a orquestra já esteve presente? Atua em todo o território brasileiro? Pergunta do Romulo Wesley. A gente já tocou em Fortaleza, a gente já tocou em Salvador. A gente esteve no Rio 3 vezes, a gente esteve em Curitiba, a gente esteve em Porto Alegre, Florianópolis nós não tivemos, em várias cidades do interior de São Paulo. E nós hoje temos, Romulo, a gente iria fazer o concerto 190 daqui a 2 semanas. E a gente já teve, alcançou mais ou menos uma média de 60 mil pessoas dentro do ambiente hospitalar. Viu? Então, mas faz mais ou menos 3 anos que a orquestra, por determinação da própria Associação Paulista, a gente faz só São Paulo e, às vezes, interior do estado, por uma questão logística também. Né? Eu não estou conseguindo baixar. Enquanto você baixa, eu queria falar uma coisa importante, já que hoje é dia 5 de março. Eu sempre fui apaixonado pelo Vila-Lobos. E quando jovem, meus 18 anos, porque assim, não foi falado, eu sou de Juiz de Fora, só não pode me chamar de Carioca do Brejo, mas eu sou de Juiz de Fora. E eu desci a serra para ir no Museu Vila-Lobos para conhecer a Mindinha Vila-Lobos. E eu justamente fui para saber do Vila-Lobos, né? E assim, eu fui muito bem recebido, depois ela acabou coincidentemente subindo para ser jurada de um concurso de violão em Juiz de Fora, acabei tendo altos papos com a Arminda a respeito do Vila-Lobos, que é de quem eu sempre admirei profundamente, né? E acho o Vila-Lobos um tremendo injustiçado até hoje, viu? Um tremendo injustiçado, porque olha,
Ernesto, nós conseguimos ver você, só não estamos ouvindo. Você nos ouve? Oi, é comigo, André? Isso, é. Você nos ouve aqui? Oi, vocês? Alô? Oi, eu estou ouvindo, eu não estou conseguindo ouvir. Eu estou ouvindo você, mas eu não estou ouvindo o Samir. Eu fiquei fora do ar, vocês ouviram o que eu falei do Vila Lobos? Ah, tá. Eu vi você começando a falar do Vila Lobos, mas eu não vi o desenrolar. É. Que eu sempre tive uma relação muito próxima do Vila Lobos, que é de si para o Rio de Janeiro, para conhecer a esposa dele, a segunda esposa, a Arminda, a Mindinha. E foi um prazer enorme conversar com ela sobre Vila Lobos em duas ou três ocasiões, que foi muito, muito bom. E sempre que eu encontro com o compositor, eu sempre falo sobre Vila Lobos, porque é uma grande paixão. E se for o caso, a gente podia então escutar um belíssimo arranjo que o meu segundo Spala fez, uma peça que eu considero assim, maravilhosa do Vila Lobos, que é a modinha da Baquiana número 1, feita para 12 violoncelos, que a gente arranjou para a orquestra de cordas. Podemos soltar agora? Nós vamos fazer para vocês o primeiro compositor brasileiro, que é o Vila Lobos. Nós vamos fazer uma peça muito bonita, que é a modinha, que pertence a Baquianas Brasileiras número 1, que ele compôs. Inspirada em Bach, né? Isso é importante. Vou fazer para vocês o primeiro compositor brasileiro, que é o Vila Lobos. Nós vamos fazer uma peça muito bonita, que é a modinha, que pertence a Baquianas Brasileira número 1, que ele compôs originalmente para 12 violoncelos. E o nosso segundo Spala, o Marco Scheff, fez um belíssimo arranjo. Agora vamos tocar vocês com nossa música. Cleberson. Não foi o que eu falei? Cleberson Buzo? Famoso? Thank you.
Então, esse foi o nosso querido Vila, a modinha, que é maravilhosa, né? E aí você sente que ele pega uma raiz de bar e faz uma MPB super elaborada, uma modinha, uma canção. É maravilhoso, é maravilhoso. O Vila precisa ser mais descoberto, né? Patrimônio. Sensacional. É um patrimônio, é inacreditável, né? Assim, como um colosso desse da natureza. Eu sempre me emociono muito ao vivo. Hoje eu estou particularmente emotivo, assim, hoje tenho. Está vendo vai ver uma homenagem do YouTube, do Instituto de Psiquiatria, meu pai que faleceu em outubro. E enfim, como eu falei, a música sempre toca regiões muito profundas nossas, assim, toca memórias. Tem um célebre filme do Eduardo Coutinho, que ele fala sobre música, né? E aí tem alguém que. Tem um dos personagens dele, é um documentarista, um grande documentarista brasileiro. E um dos entrevistados dele, quando perguntado sobre música em relação, falou, mas como é que você lembra das coisas sem música? Você precisa ter música para lembrar das coisas. E realmente a música puxa uma região nossa de lembranças e é muito especial. Né? Toca em pontos muito especiais. Né? E é isso. Né? E realmente, muitos significados que vêm. Isso é muito visto em vários... A literatura usa muito isso, né? No primeiro volume do Em Busca de Tempo Perdido, do Proust, que é todo um trabalho sobre o rememorar e relembrar, uma das coisas mais marcantes do casal é uma determinada frase que é tocada no piano e que essa frase volta o tempo inteiro enchendo de significado a relação dos dois. Então, realmente, a música é sensacional. Ela faz parte da vida de todos nós de uma forma muito intensa. Mas, enfim... temos aqui outras perguntas. A Tatiana, doutoranda do Meditrop, perguntando, primeiro tem a Cristiane Moreira perguntando uma coisa importante, aonde encontramos esses CDs com repertório de cordas? Esse CD ele tem a venda na loja da, como é que chama a loja, que está lá dentro da Alzesp, eu acho que é o único lugar que tem disponível hoje, é na loja da Revista Concerto, viu? É só entrar na Revista Concerto, loja virtual, e botar a Orquestra do Limiar, você vai encontrar esses dois. E é interessante falar, é interessante a pergunta dela, que dá uma deixa. Graças a Deus, nós conseguimos, faz 3 semanas, gravar o terceiro CD, que ainda não está pronto, mas que tem o momento de investir. Ah, que bom. E uma peça belíssima do carioca Ronaldo Miranda, que eu adoro, eu considero o Ronaldo assim, um fenômeno musical também, né? O Ronaldo que se aposentou da USP, está morando no Rio agora, voltou para o Rio. Né? Hernani Guiar, grande Hernani Guiar, tem um frevo dele. Tem composição também do Liduíno Pitombeira, que é professor da UFRJ de composição. Maravilhosa a peça dele, bem brasileira. Enfim, a gente tem esse privilégio de poder, viu, o Estevão, de poder estar lidando com os autores brasileiros e poder expressar para eles, na verdade, o que eles estão fazendo atualmente. Eles precisam aparecer. Eles precisam, na verdade, mostrar toda a beleza da música brasileira. Não. E além do Vila, né, que também eu acho que tem várias coisas que a gente passa pouco no nosso repertório aqui, pelo menos. É óbvio que a gente ouve as baquianas volta e meia, mas assim, o concerto para violão mesmo é uma coisa que a gente ouve pouco aqui nas nossas salas de concerto, de uma forma geral. Né? E é um ponto importante, eu acho, do trabalho dele. Agora, tem alguns autores sensacionais, como o Radamés Inátil, ou como o Guerra Peixe, que são virtualmente desconhecidos, assim, e são autores sensacionais, né? Os que têm lá. Perdão? Já ouviu alguma sinfonia do Cláudio Santoro? Eu já ouvi, mas também conheço pouco. Mas também é outro desses conhecidos. Outras pessoas que passaram por aqui, né, e que a gente conhece pouco, né? Infelizmente, acho que a gente tem que realmente trabalhar mais isso. Algumas veio para cá, né, mas tem uma obra bonita para piano também que a Clara Werner gravou. E, enfim, coisas que a gente realmente tem que nos ser dados a conhecer mais. Né? Assim, a gente tem tesouros incríveis. A Anunciata Sawara perguntando se você já trabalhou com deficientes visuais. Não, eu não tenho experiência de trabalhar com deficientes visuais, não. A gente teve esse contato no Hospital Cruz Verde, onde as pessoas falaram assim que tanto os deficientes visuais como as crianças têm um grau muito alto, muito grande de autismo, elas reagiram muito bem. Isso acalmou muito essas crianças, que eu me lembro, mas assim, diretamente não.
Tem colegas que eu conheço que trabalham com musicoterapia, que tem essa experiência que eu não tenho. Essa experiência. A Tânia, de novo, perguntando se todos na orquestra são músicos. Mas sim, nem sim. Todos são profissionais de saúde. Não, essa ela está afirmando, mas nem todos são profissionais de saúde, certo? Ah, o profissional de saúde sou eu, eles são músicos profissionais, né? Que estão comigo, acompanham o projeto, que fazem, na verdade, hoje fazem parte do projeto. Algumas pessoas comentando experiências que tiveram aqui, a Aline falando um determinado momento em que estava acompanhando uma pessoa que estava na quimioterapia e um violinista tocando próximo, e isso emocionou muito. Algumas pessoas também comentando a musicoterapia e todos concordando como é importante e como é fascinante esse assunto de música e, enfim, e da proximidade que a música tem na nossa vida, da proximidade que ela leva aos nossos próprios sentimentos. Né? Tânia reafirmando que música, de fato, remete para a alma, mas também para o corpo, quando está doído e machucado. E, enfim, todos várias mensagens aqui de congratulação ao trabalho e celebrando o fato de a gente ter esse cenário, esse campo aqui, essa arena. Arena é um nome ruim, porque eu já não estou gostando muito nada que lembre muito batalha, mas, enfim, esse contexto, né, esse palco, para que a gente possa trabalhar essas questões relacionadas à arte. Eu fiquei realmente particularmente feliz em ouvir essas músicas e começar a ouvir novamente esses autores nacionais, mas, se não me engano, você tem alguma coisa, você também trabalha com música popular, propriamente dita, música popular brasileira, não é isso? Eu tenho, um dos vídeos é um arranjo do Tom Jobim, carioca, maravilhoso, daqui a pouco a gente passa ele para vocês. É assim, interessante essa pergunta, falar sobre musicoterapia, porque isso sempre vem à tona. Vocês são musicoterapeutas? Não, nós não somos musicoterapeutas, mas justamente devido à forma como se faz o programa e a forma como se desenvolve o programa que a gente foi fazendo, vamos dizer assim, a gente foi quase se especializando, aquele momento no hospital, aquela hora que a gente está tocando junto, então a hora que os quartetos sobem para os quartos, esse tempo acaba sendo profundamente terapêutico, mas não porque nós somos musicoterapeutas, porque nós estamos tocando aquelas músicas. E as músicas vão falar por si. Tá? Exato. É o ponto que eu tinha colocado. Assim, depende do golpe de força de ciência propriamente dita, é a importância da arte mesmo. Exato. Né? E como ela tem esse efeito benéfico na vida das pessoas de várias formas. Se tem mais alguma pergunta aqui, gente, muito bom. A arte da música. Muitos elogios à seleção musical. Bom, esperado. Música tem ajudado a todos, sem dúvida nenhuma. Conheço várias pessoas que começaram a aprender instrumentos, inclusive nesse período, se reconectando com o mundo poético, né? O mundo que a gente está precisando realmente, né? que vem à tona nesses momentos. Então, novamente, parabenizando a você. Só pensei nessa orquestra tocando para a equipe de Biomanguinhos no hospital de campanha, que não é um hospital de campanha exatamente, ainda sei que há muita confusão em relação a isso, mas esse é um hospital que foi criado em vigência da pandemia, mas é um hospital que tem a permanência, né? Ele ficará aqui como um legado ao Instituto Nacional de Infectologia. Eu sempre falo, a gente vai onde mandar, mas atualmente são essas aqui, gente. Mesmo online, a gente não está podendo nem, né, chegar dentro do hospital, né? Porque a gente, como eu falei, nosso próximo conselho, 17, pediram para adiar, porque em São Paulo está na fase, não só na fase vermelha, mas está chegando quase que num caos no sistema de saúde. Então tem que esperar um pouquinho. Sim, com certeza. Esse é o momento da gente reagir as forças, né? Se estar, lutar pela vida, não só de nossa, mas de todos.
É, para mim está... Ah, tá. Então, não sou eu, né? Não. Fui eu que acho que desconectou aqui. A internet, como eu falei, aqui na minha sala em particular, é bem, bem instável, mas a gente vai lutando. E justamente por isso é importante esse espaço, que a gente ainda consiga conversar sobre música, conversar sobre arte, e mostrar que essa luta e esse campo de ação está lá, né? E a gente vai permanecer e a gente vai retomar com mais força assim que possível. Eu acho importante falar que o Ademir me apresentou como sendo... Podemos prosseguir. Medicina antropofísica, na verdade, é medicina antroposófica, que eu me dedico há muito tempo, que ajuda, que acho que é uma porta à medicina que tenta unir aquilo que é o material ao sensível. Isso me ajuda muito, também como médico. Eu falo que eu, como médico, eu trato pessoas, mas eu como regente nesse trabalho, eu trato de muitas pessoas ao mesmo tempo. Em vez de dar um medicamento individual, a gente dá um medicamento que é coletivo, que funciona muito bem para todo mundo. Essa é uma imagem legal. E quando eu vou para o hospital, eu falo que a gente quando entra no hospital, a gente acende um incenso musical. Para que essa música se espalhe nesse ambiente, na verdade, vá, de certa forma, trazendo luz, né? Que é luz vamos dizer assim, e lucidez, né? Para melhorar o ambiente de esperança, porque o hospital é um ambiente de esperança, que a gente quer que as pessoas entrem, mas que saiam vivas, né? Não, sem dúvida. Eu, sabe quando eu fui fazer medicina, em um determinado momento, alguns colegas meus do colégio me procuraram. A gente se encontrou e eles falaram: é curioso você ir fazer medicina, a gente imaginou que você ia fazer algo voltado a humanas. Eu falei: mas de onde que a medicina conseguiu se transformar em alguma coisa que na cabeça das pessoas é afastado das humanas, né? Porque, assim, você pode ser médico técnico, né? E alguns, a medicina acabou, talvez, carregando um pouco esse lado demais, na minha opinião, mas você vai perder muito da beleza que a profissão te oferece se você se desligar desse lado eminentemente humano, né? Que foi que, na verdade, talvez eu tenha me atraído mais, no final das contas. Legal. A própria música mostra, né, Estevão, essa gama, essa coisa aberta, né, e essa penetração, né, porque a música é no tempo, né, ela acontece no tempo, né, gente? E a gente, às vezes, e se você está mais ligado nela, ela vai te pegar mais. Está menos ligado, vai te pegar menos. E quando ela pega, com certeza, ela atinge a sua circulação, ela atinge a tua parte nervosa e vai chegar no seu sangue aumentando a tua imunidade. Eu tenho certeza disso. Eu falei outro dia, numa entrevista, me perguntaram assim, a gente tinha um arranjo do Allegro, da Sinfonia 5, da Quinta Sinfonia do Beethoven, tchan, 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 famoso, né? Eu falei, eu estou trazendo porque é 250 anos de nascimento dele, e para vocês perceberem a força que está por trás dessa individualidade. Sabe, é um autor que coloca toda a força do temperamento dele na música, e isso ajuda muito, isso levanta, você está mal, você está muito para baixo, escuta um pouco de Beethoven. Porque ele é assim, ele é apto, ele não deixa a peteca cair em momento algum. E outra coisa, como compositor, você quer sempre resolver. Porque você, em música, você tem que resolver. Você tem que chegar num ponto e começar num ponto e terminar no outro, né? E ele quer sempre resolver da maneira mais brilhante, mais sensacional possível. Ou seja, ele vai, ele te leva. E outra coisa, nesse caminho, ele te leva, você vai junto. Você vai percebendo junto, poxa, ele foi por aqui, agora ele entrou para a direita, esquerda, agora veio para cá, de repente, ele conseguiu fazer aquele relaxamento e terminar a música. A música tem isso, né? Por isso que na época, a roupa, na época do barroco, você vê muito essa relação. As peças sempre eram alegro, largo, alegro. A alma vai para fora, a alma vai para dentro e a alma vai para fora. Você faz sempre esse movimento, né, de ter uma coisa que te leva um pouco mais para fora na música, um pouco mais para dentro. Vocês... Beethoven, particularmente, é um que... daqueles que você pode encontrar o que você quiser ali. Eu acho que cada fibra do sentimento humano você vai encontrar ali. Você, dependendo do teu estado de espírito, você pode atacar as 32 sonatas, ou os 17 ou 18 quartetos, ou vai ouvir Fidelio, ou vai ouvir os 5 concertos para piano, e você, aos monos, enfim, você pode fazer o que você quiser ali. Realmente, você pode ir para o lado, você pode acordar e falar, como eu estou me sentindo hoje? E você vai encontrar no Beethoven alguma correspondência, eu acho. Realmente é o compositor, para mim, que
É impressionante, né? Muito impressionante. É, absolutamente brilhante. Tem uma história muito brilhante. Pode ser marcante. Estevam, tem uma história muito bonita que eu vou contar para vocês, que fala muito a respeito dessa questão da sensibilidade. Um professor de obstetrícia da Universidade de Hamburgo chegou para a turma do sexto ano, que era que ele estava dando, a aula de obstetrícia, e falou: gente, prova relâmpago. Distribuiu, e é o seguinte, é o perfil da família. O pai é tuberculoso. Não, o pai é sifilítico e a mãe é tuberculosa, está grávida do quarto filho. Qual a conduta a ser tomada? E voltou na semana seguinte para ver o resultado. Todo mundo falou bom aborto terapêutico. Aí sabe o que ele falou? Essa família viveu em 1800 e pouco, ainda bem que nenhum de vocês era médico da família, porque essa família, esse filho era o Beethoven. Tudo é muito relativo. É muito relativo. Ele ficou surdo por causa disso, mas ele não perdeu o ouvido interno, ele perdeu o ouvido externo. Não perdeu. Tem uma cena que eu acho ótima do filme do Amadeus, né? Que a casa do Mozart está aquela bagunça e ele está compondo, jogando uma bola de sinuca que bate em três cantos, e ele vai compondo ali, a casa é uma bagunça, né? E o Tom tem uma história dessa com o Villa-Lobos, né? Chega na casa do Villa-Lobos. O Villa era assim, eu adorava bilhar também. O Tom chega na casa do Villa-Lobos, aquela bagunça, o Villa ali no bilhar, compondo, e fala, maestro, mas... Ele falou, não, isso aqui de fora não tem mais importância, o que tem importância é aqui, é o ouvido interno. E aí, com o ouvido interno, a gente vai. Eu já dava bilhar, escrevia, anotava as coisas do lado. E já anotava, exatamente. Vou ver se chegou aqui alguma outra... Vamos escutar uma música bonita? Vamos sim. Vamos lá. Cara, vamos colocar o vídeo, vamos pular o 7, vamos colocar o 8... que é um vídeo do Mahler, que a gente faz uma homenagem justamente para as vítimas da Covid, pode ser? Agora nós vamos fazer. É o que começa em 51 e 17, é o número 8. Porque a gente foi um pouco ousado. Fazer uma coisa diferente que nós não fizemos em nenhum desses 5 conselhos desse ano, eu vou convidar o nosso Spala para assumir o piano. Nós vamos fazer uma peça que é muito bonita, muito conhecida, né? Uma redução para cordas e piano, no caso. E com essa peça, a gente quer fazer uma homenagem, viu, gente? A gente quer fazer uma homenagem para as vítimas da Covid e também para aqueles que estão em tratamento, no sentido que essa música ajude-os a recuperar rapidamente. É uma música muito introspectiva, muito bonita. É um arranjo para piano e cordas do Adagietto, da Sinfonia 5, do Gustav Mahler. Né? Então, fica a mensagem assim para que a gente possa estar superando essa fase difícil e ir para dias melhores com bastante saúde para todos. Né? Thank you.
Alô? Alô? Agora sim. Tá vendo? É música em tonalidade menor, Estevam. Dó sustenido menor, né? Parece que eu encomendei essa tua playlist, porque o Mahler é outro daqueles que eu ouço assim, com uma constância. Outro daqueles, né? Tem 9 sinfonias e eu escolho uma de acordo com o meu estado de espírito. Tem épocas que eu escutava Mahler todos os dias, assim, né? Desde a primeira. Eu tenho o livro do Adorno sobre Mahler, é um dos meus livros ali de cabeceira. Ele fala das estruturas harmônicas, dos desabamentos da melodia, das aquilo que você fala, das formas que ele usa, né, para atingir seus resultados, mas sempre muito carregado. Ele foi, de alguma forma, ele passou um período que ele foi meio colocado num ostracismo, porque se considerava, acho que, um gigantismo pós-romântico, essa coisa nessa obra sinfônica dele, enorme, né, são peças enormes, como é a Sinfonia 2, como é a Sinfonia 3, mas eu acho maravilhoso. Sinfonia 8, né? Mas ele realmente, a carga emocional que atravessa os trabalhos do Mahler é absolutamente incrível. O Adagietto da Quinta, infelizmente, acabou sendo usada, às vezes, de uma forma exagerada. Às vezes, eu ouço no metrô um pianinho Cássio tocando esse Adagietto, mas ele é lindíssimo, né? Ele é lindíssimo ele aparece no Morte em Veneza, né? Ele é o grande tema condutor do Morte em Veneza, o filme Mahler, né? O nome do personagem principal, inclusive, é Gustav, e começa já com esse Adagietto, na chegada do Vaporetto em Veneza e o Adagietto. Realmente é belíssimo, é sempre muito emocionante ouvir. Você falou do Dr. Fausto Thomas Mann, você sabe que o pessoal fala que ele se baseou no Schoenberg, né? Exatamente, no Schoenberg, exatamente. Porque era uma música matemática, né? Ele fazia, tinha uma partitura, tinha o nome da amada, né? Que teria sido baseado no Schoenberg, sem dúvida. As aulas, é fantástico esse livro, né? É um dos meus livros favoritos também. É um dos capítulos que é o professor dele falando de Beethoven, também empolgadíssimo falando de Beethoven, falando dos quartetos finais do Beethoven, que sempre foi um tema, né, porque era considerado que estava no limite do intocável, mas enfim, Mahler realmente tem uma para mim, tem uma força muito grande. Eu, depois de um tempo, eu lembro do Vargas Llosa falando isso, né, falando que em determinado momento ele começa a achar que o Mahler, às vezes, traz a nostalgia da vida, né, quando já não estaríamos vivendo. E traz toda essa força, né? Traz toda essa força do que o Deleuze falava do tarde demais, né? que é evocado no Visconti, né? Aquela coisa do é tarde demais para buscar aquela sensibilidade que eu não vivi, né? Mas isso carregado de signos muito, muito forte, né? E eu acho que esse Adagietto é um marco disso. Tem um livro, não sei se você conhece, que é O Ruído, do Alex Ross. Excelente livro, fantástico. Fala bastante da música do século XIX para cá, bem interessante. Ele aborda a malha de uma questão assim, bem psicológica, bem interessante. O resto é ruído. Fantástico. O Vishnik tem um livro falando sobre música também, que é muito bom. E eu leio, porque assim, realmente eu, infelizmente, como músico, eu sempre tropeçava um pouco, porque aquela dificuldade de acompanhar, né? Eu tenho sempre muita admiração por esse ouvido, por essa rapidez com que as pessoas conseguem tocar música, né? Entender o que está passando, modificar a base da harmonia para entrar no solo, esses músicos extremamente rápidos, assim, eu sou fã, gostaria muito, né? Mas como não posso, eu acompanho lendo e ouvindo, principalmente, né? Porque é isso. Nada, nunca estudou isso, né? Nada do técnico. Estudei, toco violão, e cheguei a estudar uma harmonia simples, de uma forma bem simplificada, mas cheguei a estudar harmonia, porque é fascinante, né? E não existe, tem muita gente que fala, mas isso é, você jogando pro racional, você perde o emocional, isso não funciona dessa forma, né? A gente pode ver coisas de uma forma técnica e ser
enriquecido por signos emocionais que vão muito além da técnica. Né? Isso acontece com filme também. Ah, esse filme é para pensar, não é para sentir. Gente, como é que faz essa distinção? Né? Assim, isso emociona também. O que leva a refletir emociona. Né? Eu já emocionei de chorar em filmes que eram sempre colocados de uma forma meio, pô, mas esse filme aí é muito... E eu não acho que isso funcione dessa forma. Né? Claro que existe isso. Existem pessoas que procuram tanto o sentido matemático ali, como você falou inicialmente, que acabam esvaziando. Mas o conhecimento da técnica e o uso da técnica ali absolutamente não faz com que a emoção não consiga entrar. A emoção entra. Isso aconteceu nos grandes artistas, de uma forma geral. Tem isso que você falou, usando a intuição. Tem um vídeo de 2 minutinhos e meio que é para homenagear a Fiocruz, que a gente vai passar, para o belo trabalho que vocês fazem, a gente vai passar um arranjo de Wave do Tom Jobim, que é o grande carioca, né? Eu acho que vale a pena, e depois, se tiver tempo, a gente responde mais perguntas, porque eu gostaria muito que vocês ouvissem esse belíssimo arranjo, assim, porque ele mostra todo esse lado carioca, brasileiro de ser, que é muito legal, essa leveza, essa coisa legal. Se puder passar o último, Thiago, depois a gente abre, se tiver espaço para mais perguntas, e a gente faz umas trocas ainda, porque estou com medo de acabar o tempo e não dá para homenagear vocês. É, com uma peça que a gente tem nos acompanhado também, uma peça de um outro brasileiro fantástico, que é o Tom Jobim, e a gente vai fazer para vocês Wave, no arranjo do nosso Spala, um arranjo maravilhoso, de passagem, nosso Spala, Marco Scheffer, o famoso... Vamos ler. Então, esse é o nosso querido Tom Jobim, né? A tranquilidade em pessoa, assim, a criatividade. Fantástico, fantástico. Né? Tem muita riqueza. Esse país é muito rico musicalmente, gente, muito rico. O Caetano, quando vai falar de MPB, ele fala sempre, não, porque a minha ideia de MPB é o canto que inspirou o canto de João Gilberto. Ele vai fazendo umas ligações, mas no final ele fala, nada disso... Isso só foi possível graças a uma luz chamada Antônio Carlos Jobim. O Tom Jobim realmente
é outro desses prodígios nossos, né? Eu, quando viajo, né, sempre, em geral, em qualquer lugar que eu vou, eu procuro um clube de jazz, que é outra das minhas paixões. E às vezes a gente está num momento ruim, né? A gente vê que o país está atravessando um momento ruim, mas em outros momentos até, enfim, agora com essa questão da pandemia. E a gente está um pouco mais para baixo e, de repente, o último, isso acontece com muita frequência, o Binge, um grande artista que está se apresentando, é a música do Tom Jobim. E a gente vê como que... vários, não, às vezes nem é Garota de Ipanema, já vi músicas até mais menos conhecidas dele. Né? E a gente vê o quanto que a música do Tom Jobim impregna o mundo. E aí a gente... realmente falo, olha, né, tem coisas aqui que a gente tem um grande orgulho, e a música eu acho que não pode deixar de ser, né, assim, a gente tem, a gente ouve, o Brasil pode ser mais, né, o Brasil é isso aqui, realmente é uma nação com muita coisa para também pra inspiradora nesse sentido, assim como de outros artistas aqui que foram citados. É por isso que no Música nos Hospitais nunca faltou os autores brasileiros. Eu acho que fundamental a gente atingir as pessoas também pela questão da localização geográfica. Né? Tão importante a questão do pertencimento. Eu pertenço, na verdade, a uma nação que tem uma manifestação cultural em todas as artes. Né? E eu me identifico de alguma maneira, porque eu estou aqui. Né? Eu tô, no momento eu estou aqui, vamos dizer assim. Isso tem de alguma maneira tem a ver comigo. Isso faz efeito, faz um efeito fantástico. Né? Mali, fala alguma coisa, é isso que você esperava, é isso que você tem, tem pergunta para responder, o Estevam é fantástico. Eu estou acompanhando aqui. Bom, gente, eu fico aqui tão absorvida na música, né? na conversa, né? Toda inspiradora, que eu, por exemplo, eu ouço música clássica 24 horas por dia, digamos assim. Eu só ouço música exclusivamente música clássica. E Beethoven é a minha grande paixão. Mas gosto também, adoro Mahler. E acho que não tem como você evitar de lembrar da cena que o Estevam falou, da cena do Visconti, do personagem, né, que faz o maestro, o compositor, né, o Gustavo, casualmente, Gustavo, né, que era o Dirk Bogart, né? Gustavo Schoenbach. Isso. Então, eu acho uma música assim, eu acho que também a sua ideia de voltar para homenagear esse momento tão triste do Brasil encaixou muito bem. Realmente é uma música que lembra a tristeza, né? Inclusive no filme fala sobre a morte. E, eu achei assim, a sua seleção de músicas muito, muito boas, né? Sensacionais. Sentia assim, alguma falta de outros compositores brasileiros que eu gosto muito, né? Como além dos que o Estevam citou, eu gosto muito do Joaquim Calado, e ele é tão pouco conhecido que eu acho assim, impressionante como o Brasil não conhece um compositor tão bom como era o Joaquim Calado, que inspirou a Chiquinha Gonzaga, que inspirou o Ernesto Nazareno. Então, sim, eu acho fantástico. E tem muitos outros compositores brasileiros muito pouco conhecidos, como o Patape da Silva, por exemplo, aqui do interior. Patape era flautista. Oi? Patape era flautista, um grande flautista. Isso, exato. O Joaquim Calado também, né? Que era flautista também. Então, assim, essa história também, essa história do Dia da Música Clássica, que eu me lembro também, foi há uns 5, 6 anos atrás, que a Rádio MEC lançou essa campanha, né? Escolheu o Dia Nacional da Rádio MEC. Eu fiquei na dúvida entre o... Era para a gente votar. Eu fiquei na dúvida entre o Villa-Lobos e o Padre José Maurício Nunes Garcia, que eu adoro também. Gosto demais. Mas acabei votando... Eu falei, vai todo mundo votar no Villa-Lobos. Eu vou prestigiar o padre. Votei no Padre Maurício. Entendeu? Então, assim, e ganhou o Villa-Lobos. Óbvio, né? Com 90% dos votos. O que não foi má ideia, né? Que o Villa-Lobos realmente é o nosso maior compositor, né, eu considero o maior da América Latina. Pode ser que ele empate com o Piazzolla, mas eu, na minha opinião, ele é o maior. Na Argentina tem um cara que é ainda maior que o Piazzolla, que é o Ginastera. Mas escreveu muita coisa, exatamente. Mas escreveu ainda um pouquinho europeizado ainda do que um pouco europeizado do Piazzolla, né? Então isso por isso que ele fica no segundo plano, mas ele é muito bom também, viu? Agora, então, é muito os comentários que eu queria fazer eram estes, sobre essa seleção.
Eu acredito, viu, gente, que essa questão da pandemia, essa questão desse vírus, para mim, está muito ligada a um desequilíbrio, viu, gente? É um desequilíbrio da própria natureza, do que a gente tem feito com a natureza e com os animais também. Eu acho que a natureza reage. Uma das formas de reagir, talvez, é fazendo a gente aprender a lidar, talvez, com um vírus que nos obriga a olhar para dentro, viu? Eu vejo isso de uma maneira mais ampla, né? A gente realmente precisa vacinar e tudo mais, mas é preciso também aprender alguma coisa. O que a gente vai aprender? Eu não sei, não tenho a menor ideia, viu? Só sei que, assim, a contribuição que dá para a gente pode fazer é trazendo música. A música, na verdade, ela ajuda, de repente, talvez, a fazer uma barreira imunológica, né, para que as pessoas se mantenham saudáveis. Eu estou muito feliz com esse formato novo que a gente está podendo transmitir online agora. Então, a gente vai fazer um trabalho de poder levar esse tipo de repertório. Não é muito comum você ver nas orquestras. A orquestra faz um repertório estritamente erudito, ou então é outro grupo que faz uma coisa mais... A gente tem a liberdade de poder dar os dois e que faz parte do nosso dia a dia. Isso é muito legal. Então, Estevão, você gostaria de falar mais alguma coisa? Eu queria novamente agradecer a oportunidade. Realmente, para mim, é um oásis, é um momento desses de a gente conversar sobre arte, sobre música. Eu sempre vou querer, né, vou aproveitar a oportunidade de participar, aprender muito, né, com o Samir. Aprendi bastante aqui e me emocionei muito ouvindo a seleção. Parece uma seleção, como eu falei, parece uma seleção atendendo a pedidos, né, porque algumas das coisas que me são muito caras aqui foram contempladas, e outras que eu não conhecia, como esse compositor brasileiro aí, o quase xará do Beethoven, mas trazendo muito do que é nosso também, né, e novamente isso, né, enchendo de significados a nossa própria vida, a nossa própria batalha aqui. Então, eu queria agradecer novamente, espero que tenhamos outras oportunidades. Irei acompanhar agora mais ainda o trabalho da orquestra do Samir. Parabenizo a ele pelo esse lindo trabalho, realmente é muito emocionante. E vocês também, né, por estar sempre permitindo esse intercâmbio, né, de ideias, de pensamentos entre áreas diversas. Eu acho que isso é fundamental, isso é que enriquece tanto a nossa instituição. Muito obrigado. Doutor Samir, tem a Tatiana, né, faz uma pergunta que eu acredito que não foi feita. Zé Ademir, você sabe se foi feita? Que é a pergunta para mim, ela insiste. O que faz a orquestra ser tão emocionante de se assistir ou ouvir, em comparação com ouvir uma gravação? Como o protocolo de não poder gravar, como isso afetou o projeto? Eu guardado essa pergunta, eu não esqueci de fazer, desculpa, verdade. Assim, eu acho que é fruto, Tatiana, de muita experiência que foi acumulada, porque quando eu falo que a gente começa com um compositor, que é um compositor que sabe trabalhar para a forma, quando a gente começa com Bach, quando a gente começa com Vivaldi, quando a gente começa com Mozart, a gente, de certa forma, a gente abre a percepção, viu? Com certeza, a gente abre a percepção, porque eles ainda estão muito baseados na melodia como algo principal, e a melodia vem e preenche a alma de uma maneira que ainda não tem uma preocupação muito grande com os outros elementos da música. Isso vai fazendo com que a gente possa fazer um passeio através da história da música, que também é um passeio que fala da consciência, da evolução da consciência humana. Isso vai abrindo espaço para a gente poder chegar até a nossa música erudita, a nossa música brasileira. Eu acho que o segredo é esse. Você sempre trazer um fio aí que você conduz e que tem a ver com a nossa filogênese, com a nossa ontogênese musical, vamos dizer assim, né? Tem toda essa questão da história que a gente está inserido junto. E a gente entra. Com isso a gente faz com que a gente, naquele momento, a gente faz um caminho de entrar de novo nesse caminho e ficar um ser de ausculta musical puro, o mais puro possível. Acho que isso que é importante. E não é por nada não, os músicos são muito bons, estão comigo, a orquestra tem uma afinação, tem uma qualidade bem legal, gente, bem legal. Eu espero que possa continuar depois dessa pandemia. Ai, meu Deus do céu, tá dizendo que tá difícil. Continuaremos, não, continuaremos com certeza. Mas eu acho esse ponto fascinante, porque realmente, volta e meia me pergunta, e eu sempre também vou, né, em casa de concerto, quando viajo, mesmo quando estou aqui, estava aqui ansioso já com a reabertura da Cecília Meirelles, mas já não sei o que vai acontecer exatamente.
Mas aí a pessoa fala, mas você não tem essas gravações todas em casa, você vai assistir? É totalmente diferente, né? Você ouviu uma música sendo feita naquele momento, você falou que música tem uma relação com o tempo, né? E você vê a produção da música naquele momento, as pessoas, a vibração que isso transmite a todos nós, é uma relação completamente diferente. É claro que são complementares, é claro que a gente precisa também das gravações, até porque a gente não vai ter acesso à música toda hora, claro. Mas ouvir uma música, ouvir uma orquestra, ouvir o movimento dos instrumentos, a combinação, a harmonia, como é que vai entrando, o ritmo, é sensacional, é uma experiência única, sempre vou recomendar. Eu tinha guardado essa pergunta, Marli, na manga e acabei esquecendo de fazer, ainda bem que você trouxe. Não, assim, tem muita pergunta, muito comentário, acaba botando. Nesse sentido que você está falando, eu acho também a questão da ópera. Eu vejo tantas pessoas falar e eu não gosto de ouvir ópera. Aquelas mulheres cantam gritado, aquela coisa toda, né? Eu falo, vá ao teatro municipal assistir uma ópera ao vivo. A diferença é gigante. Eu ouço em casa direto, porque eu também sou aficionada, é outro papo. Ah. Mas quem não está acostumado, vá ver ao vivo. Toda a experiência que eu já tive de amigos que falam, não gosto, eu levo no teatro municipal para assistir uma ópera e saio fascinado. Ah, eu da próxima eu quero voltar, entende? Então, assim, ao vivo é outra coisa, você tem toda a razão. E a Tatiana, né, que perguntou, tem toda a razão, é diferente, muito diferente mesmo. A música acontece. Eu escuto. Exatamente. Eu sou um daqueles excêntricos que eu escuto ópera desde a adolescência. Né? Foi uma coisa que meus pais me trouxeram, me levando para o municipal, na verdade. Né? Eu fui ver uma apresentação do La Bohème, que até hoje é uma das óperas que eu acho incrível, justamente por ter um conteúdo dramático, teatral fortíssimo. Né? É uma das óperas que eu vou sempre assistir quando está passando em algum lugar. E isso, inclusive, me levou a ilusões a meu próprio respeito. Por exemplo, eu sempre achei que eu falava italiano, né? De tanto ir cantar ópera de uma forma geral, eu fico com a impressão de que eu falo italiano e eu não falo nada de italiano, né? Eu vou para a Itália e me perco completamente. Mas você não consegue se virar simplesmente falando bimbla da miocchi, piene di malia, né? Então, meu funcionalismo de italiano é muito ruim. Mas eu sou a parte, e a ópera realmente faz muita diferença. Eu escuto também em casa, mas é porque eu estou habituado. Agora, para fazer alguém gostar, tem que levar, tem que ir no teatro. Tem que ir, exatamente, tem que ver ao vivo, que a experiência é muito grande. O som está faltando. A música no tempo, ela é recriada. Ela pode ser recriada ao vivo, né? Grande mesmo. Doutor Samir, alguém fez também uma pergunta aqui, que eu já não estou me lembrando, não sei se o Estevam fez, pediu para que você cite livros para leigos entenderem a música clássica. Bom, eu vou citar um que não é bem para leigo. Eu li recentemente Beethoven, um calhamaço de 1.100 páginas. Eu amei de paixão, mas eu sou apaixonada pelo Beethoven. Né? Então, esse não é exatamente um livro para iniciantes, embora eu seja leigo de música, eu não tenho formação nenhuma em música. Só, menos ainda, Estevam, paixão pela música. Oi? Mas aí as pessoas estão pedindo para vocês. Pra Oi? Sim. Para quem não tem uma grande formação em música, tem um livro editado no Brasil que é uma história em quadrinhos a respeito da música, viu? É muito bom. É muito bom, porque explica aquilo que é o essencial de cada época, né? E dá exemplos musicais, viu? E você vai vendo, e a ambientação que o cara que desenha é muito legal, porque na época barroca ele desenha aqueles salões todos cheios de rococó, né, na música clássica, enfim, é muito legal. Né, e depois é bom ler, o que é muito legal também, ler biografia de compositores, viu? Isso é muito legal. Pegar uma biografia para conhecer o Villa-Lobos, tem tanta coisa engraçada, o Villa é uma peça raríssima, né? E os outros também, se possível, né, porque é sempre, é de uma riqueza muito grande. Agora, o mais importante, realmente, é escutar música. Eu acho que isso é fundamental. Porque, ao escutar, você vai vendo diferença. E você vai refinando, né? É igual tomar café sem açúcar. Você sabe quando o café é bom, quando o café é ruim. Você vai refinando para saber, puxa vida, que música, na verdade, é uma música que tem mais ou menos qualidade para a minha alma. Entendeu? Porque o que é bom para mim pode não ser bom para o outro, né? Acho que o Samir sempre citou aqui um livro que eu acho exatamente isso que você falou, mas se alguém tem interesse assim, em embrenhar um pouco mais sobre a questão
da música, esse livro que eu acho que você me citou, se não me engano, né, que é O Resto é Ruído, do Alex Ross, que é um crítico do New York Times, é um livro muito bacana. É um livro muito bacana, traça um pouco de música clássica, fala de contemporânea. Eu acho que é um livro numa linguagem legal. Eu recomendo bastante. Ele fala agora ele é isso, é o Ele fala isso. Muito de bastidor também, como é que as coisas acontecem. Qual é a facilidade e qual é a dificuldade, às vezes, do compositor, né? Se ele está na onda, por exemplo, no Brasil, se critica muito o Villa-Lobos, falando que ele era um músico do Estado, do Getúlio Vargas. Eu acho que ele surfou na onda, ele aproveitou e fez o que tinha que fazer, o canto alfeônico de educação, ele fez o que podia. Ele não se ligava a nada, imagina, pelo temperamento dele. Ele falava, quando foi para Paris, eu não vim aqui para influenciar, eu vim para mostrar minha música, né? E aí vai. Nuri Guida está pedindo que você repita o nome do livro e do autor, por favor. O livro se chama O Resto é Ruído. É com vocês, né? O autor se chama... Oi. O livro se chama O Resto é Ruído. O autor é Alex Ross, o nome do autor. Deu para copiar? O Resto é Ruído, Alex Ross. Deixa eu ver se ela responde aqui. Livro que trabalha com quadrinhos, é o que ele quer saber, que ela quer saber. Chama História da Música em Quadrinhos. História da Música em Quadrinhos. É bem legal. Se encontrar novo em sebo, tem, é bem mais baratinho. Mercado Livre, Mercado não, Estante Virtual. É muito legal. É muito legal mesmo. Chega até os nossos dias. E aí a pessoa vai se divertindo, vai aprendendo as mudanças de fases que acontecem, é muito legal. Dos períodos da música, né? Do barroco, essa coisa toda. Sim, que você quer dizer, exatamente. E os compositores principais, as peças principais, é muito legal. Principalmente assim, como é quadrinho, só para criança também é bom, né? Os adolescentes, para começarem a entender um pouco mais. Bom, gente, então eu acho que já estamos na nossa hora, não sei se vocês têm compromisso nos hospitais, os dois aí. Já é meio-dia e 5 agora, né? Eu queria muito, mais uma vez, agradecer e dar uma notícia muito triste para nós, colegas do IOC. Acaba de falecer o Dr. Otílio Machado, que foi colega nosso aqui, médico da professora da USP, e estava muito, muito mal com Covid no hospital. Ontem eu fiquei sabendo que o estado era muito grave, infelizmente hoje ele está um rapaz ainda jovem, com muita coisa pela frente, e não resistiu à Covid. Então, só nos resta tristeza mesmo. Muito obrigada. Sua música vai para dar um pouco de alento para essa coisa toda. Muito obrigada aos dois, ao doutor Samir, ao doutor Estevam, e que venha, quem sabe mais, assim, a gente tem mais oportunidade, né, de outros encontros aqui nos nossos debates. A gente está sempre no nosso centro de estudo, doutor Samir, a gente... faz as palestras muito técnicas, técnico-científicas, principalmente ligadas às nossas áreas. Agora, de abril para cá, que a gente reiniciou o 2020 online, né, nesse sistema online, a gente está focando especificamente a SARS-CoV-2. Mas, de vez em quando, a gente bota assim, coisas culturais também, né, isso sempre teve, isso é uma característica do Centro de Estudos, sempre teve a inserção de palestras culturais junto com os temas técnicos científicos, né. Então, enriquece também, a gente quer que os estudantes tenham conhecimento mais amplo, mais holístico, né, da ciência como um todo. Este ano já tivemos a doutora Margarete Dalcomo, participou junto com o diretor artístico do Teatro Municipal, falando sobre ópera, tuberculose e envolvendo a Covid. Foi muito, muito bacana. Foi muito legal. Aliás, a doutora Margarete é a nossa parceira. Toda vez que eu convido, ela aceita, graças a Deus. Apesar de toda a ocupação dela, e semana que vem ela vai estar aqui no nosso instituto. Né? Ela vai participar do NEA, né, do Núcleo de Estudos Avançados do NEA, ela vai participar semana que vem. Eu queria muito agradecer, Vimali, a oportunidade de mostrar esse trabalho que foi feito de maneira, talvez, bem mineiramente, eu diria, né, escondido, e a gente agora está podendo trazer isso para o mundo, né? Que legal. E poder também contribuir nesse momento, talvez, em vez de ficar falando só de ciência, falar um pouquinho de música, desses mestres, compositores, para poder alegrar e aumentar um pouquinho a nossa imunidade nesse tempo de tanto, né, de tanta instabilidade. Então é isso aí. Eu
cumprimento vocês, parabenizo pelo excelente trabalho e também o Instituto por trazer essas oportunidades de mesclar ciência e arte. Fantástico, parabéns. E adorei trocar figurinha com o Estevão, muito legal, viu? Precisamos trocar mais figurinha com ele. Sem dúvida, espero uma nova oportunidade. Isso aí. Muito bom saber que tem cientistas aqui que também estão assim, muito envolvidos com a arte, né? Com a cultura de um modo geral. Muito legal. Parabéns, Estevão. Parabéns, doutor Samir. E sucesso para a sua orquestra. Que só passe essa pandemia e que as pessoas possam ter de novo esse prazer de ouvir a música dentro dos hospitais, né? Que é uma coisa tão importante. Né? Muito obrigada, então, a todos. Obrigada, Thiago, pela condução do trabalho. Pela eficiência, né? O Thiago é sempre o nosso guia, né? Ele que resolve. Obrigado, a conta firme. Ninguém vê o Thiago, né? Aquela figura que ninguém enxerga, mas está resolvendo todos os problemas por trás. O Ademir é parceiro, é colega de coordenação do Centro de Estudos. Então, muito obrigada a todos vocês. Obrigado pela sessão de cultura. Em vários...